De volta aqui, gente, ao vivo no Caleidoscópio com a banda Carnivalha, nesse programa sobre protótipos em prol do outro. Temos aqui no bate-papo avanços tecnológicos, boas ideias, pesquisa, inovações e produtos que têm a capacidade de contribuir com o outro. Tudo isso e mais no Caleidoscópio de hoje. Você pode participar com a gente. Nosso WhatsApp é o 996-428473. E agora, fazendo parte aqui do nosso time, integrando o nosso bate-papo, a Aline Rezende. Ela é designer de produto, formada pela UFMG. Seja muito bem-vinda, viu, Aline? Muito obrigada. Valeu, a Aline estava ali no cantinho, veio acompanhando o Paulo, né, Aline? Sim. Você trabalha com impressão, né? Que é uma coisa que a gente já falou aqui, que chama muita atenção. Paulo só citou aqui alguns exemplos. Quais as aplicabilidades, assim, onde é possível, em qual setor é possível criar algo 3D? Olha, eu ouso dizer que é onde a imaginação te leva, você consegue criar. Então, lá no escritório, a gente tem muita coisa, peça técnica, né, profissional, às vezes uma case de um produto, o pessoal já tem o desenho pronto, às vezes quer parceria para poder desenvolver o desenho. Vem muita gente, assim, curioso. Eu acho que agora a impressão 3D já está tomando um nível, né, que todo mundo já conhece, então vem muita pessoa assim, que trabalha com maquinário, por exemplo, pistola, para pintar algum equipamento, algum produto. Então, vê melhorias que ele poderia fazer. Então, procura a gente para ver o que, que dá para... Se dá para desenhar, se é possível com a impressora 3D fazer uma peça para aplicar naquele produto que ele já tem, que ele já usa diariamente. Olha só, Reginaldo queria fazer pergunta. Eu vi uma reportagem. Como é que funciona a questão da comida? Consegue-se... o Reginaldo já está pensando 3D. A cozinha ali, que é o melhor canto da casa, né? Eu pego o macarrão, entendeu? E ele passa lá, como é que funciona? A imaginação dele foi lá no macarrão. Eu já vi muito na internet, né, dessa questão da comida. Mas eu acho que o processo seria o mesmo. Porque, no caso da nossa impressora, a gente usa plástico ABS. Então, é um filamento de plástico... O fio, né? Então, ele vai para a cabeça extrusora, né, da impressora, e o material, ele é derretido e vai formando a peça, camada por camada. Então, eu acho que, dependendo do material que você colocar, né? Tira o ABS e põe outro. Aí, Aline, no caso, para ele, não daria para sair um macarrão, não, né? Porque só se for de plástico. Só se for de plástico. Acho que não deve ter um gosto não, muito agradável. Não é comestível, Reginaldo, por causa do tipo de material. Galera, vocês já iam fazer um pedido também, né? Vocês estão achando que é o gênio da lâmpada aqui, né? Mas é o futuro. Tudo, eu acho que isso ainda vai ser possível em breve. Olha, e o custo disso, hein? Olha, a gente faz o custo através do desenho 3D. O cliente traz pra gente um desenho feito em software CAD, né? Que tem as geometrias do desenho. Uhum. Então, a gente coloca no software da impressora. Ela, geralmente, essas máquinas leem STL, que é a extensão do arquivo. Então, ela fatia a peça e a gente, ela calcula, ela já passa para a gente os dados com relação à quantidade de material necessário, né, que vai gastar para sua peça, e a quantidade de horas. Então, a gente pega esses dados, coloca numa planilha do escritório e tem os custos indiretos também. Aí, depende muito da peça, né, do protótipo. Legal. Boa. Da complexidade. Legal. Gente, já que estamos falando, né, o tema nosso aqui não é só protótipo, é em prol do outro, o que, que cada projeto que a gente poderia pensar aqui, né, Reginaldo, seu projeto lá inicialmente, lá da bike, como que ele pode ajudar o outro? Então, nós levantamos junto à comunidade lá, assim, o que os alunos precisavam em termos de proteção. Então, acho que só essa ideia inicial já dá um link, assim, ó, nós estamos pensando nos alunos. Entendeu? Ah, tem queda, tem acidente. É para reduzir, tá, né? Exatamente. Acidente. Então, assim, ó, tudo que nós estamos fazendo é pensando nos alunos, né? Legal. Inicialmente eram os alunos, hoje já abriu para todos, entendeu? Uhum. Hoje essa fase da patenteação já abre caminhos assim, para vendermos a ideia para o mercado mesmo, uhum, né? Mas sempre pensando no próximo. E já está numa outra fase também o projeto, né? Porque inicialmente vocês pensaram em colocar só a luzinha. Isso, né? Isso. Inicialmente era só um colete, né, que era acionado através de transformação de energia cinética da bicicleta, da roda, em energia elétrica.
Então, acionava os LEDs. É, graças a Deus, assim, fizemos outras pesquisas para atender a demanda, ver o que, que os alunos queriam, qual era a importância, né, de ter outros itens de série na bicicleta em si. Aí fomos descobrindo outras coisas, por exemplo, sensor de impacto. Né? Uhum. Então, se o aluno, se a pessoa cai, o ciclista cai, tem uma certa queda, tem um certo impacto, o que acontece? Automaticamente tem um dispositivo na bicicleta, uma centralzinha, um aplicativo, né, do próprio celular, ele emite um sinal, uma chamada para dois telefones de contato, ou o SAMU, ou alguém da sua residência, automaticamente já é avisado já que houve a queda e tem aquela preocupação com a pessoa. Que bacana. Né? Muito legal. Adonai, seu outro projeto, em paralelamente a esse da bike, né? O que, que ele contribui aí para a sociedade, para o outro? No início, o Geisy veio com a ideia, por conta que querendo levar esse projeto para a Feira de Ciências da UFMG. E, tipo, veio pensando como ajudar o próximo, tipo, pensamos. E veio a ideia da água. A água, tipo, é um bem que é essencial para a vida na Terra. Sem água, você não vive, você não consegue nada. E, tipo, mas o protótipo mesmo não foi usar a água, né? A reutilização de água através da água da torneira, quando, sei lá, tipo, escova uns dentes, toma banho. Mas aí o protótipo mesmo foi a reutilização por meio do barril de água que é armazenado e é mais abaixo do que a superfície que está. E com isso, nós fizemos para aguar, tipo, uma horta que tiver no local. Nós fizemos com uma bomba de aquário mesmo, com o material que a gente tinha lá. Tipo, se a gente fosse olhar, comprar material, tipo, ia sair muito caro. Nós fizemos com o que tínhamos lá. E nós desenvolvemos para utilizar reutilização da água e para um bem de uma pessoa. Tipo, que legal. Além de reutilizar a água, está molhando a horta. Tipo, você pode, em vez do seu tempo de estar molhando a horta, automatização. Bacana. E, tipo, é uma forma de ajudar o próximo. E a água, né, gente? Esse recurso que a gente precisa tanto. Ficar de olho nele, né? Uhum. Verdade. Ô, Lucas, e o seu projeto lá com a galera, né? Porque tem uma equipe toda aí por trás também, né? Envolvida aí com você. Como esse projeto ajuda o outro? Então, esse projeto, na verdade, foi desenvolvido dentro do DESA, que é o Departamento de Área Sanitária e Ambiental da UFMG, pelos professores Marcos Van Sperlin, o Carlos Sanitiaro, e também tem um trabalho de mestrado do Thiago Bressani. E a ideia desse projeto deles foi pensando no tratamento de esgoto, em que cidades que são carentes realmente, que não têm nenhum tratamento de esgoto, possam conseguir tratar o esgoto com um custo baixo e também uma qualidade muito boa. Porque a tecnologia nossa, ela consegue remover até 90% de matéria orgânica do esgoto e também até 90% de nitrogênio. Isso faz com que, no final do processo, é obtida água de reuso. Essa água de reuso não é utilizada para fins nobres, que nem beber, tomar água, então tomar banho. Nenhum contato direto com a pessoa. Ela pode ser utilizada, por exemplo, em irrigação, pode ser reutilizada na indústria. Que bacana. Então, é para essa finalidade mesmo do projeto que eles fizeram. Ou seja, atende ali uma sociedade mesmo inteira, uma cidade praticamente, né? Então, atende, olhando a realidade do Brasil, que apenas 40% do esgoto do Brasil é tratado, isso é algo que pode ajudar milhões de pessoas. Brasil. Sensacional, muito bom, gente. Ó, com boas ideias aqui, a gente dá uma pausa, já já tem mais Caleidoscópio. E o nosso bate-papo não saia daí, hein? Até já.